Leonardo Moura apareceu pela direita. Cruzamento, toque de cabeça, a bola vai entrando. É gol! Gol do Grêmio! Luan, 35 minutos e meio. É, cruzamento da direita. E aí tem um cara cabeceando e tem o Luan pegando o rebote, quase dentro do gol. Quem cabeçou no primeiro momento foi o Tassiano, e aí o Luan completou e o Grêmio está fazendo 1-0. 1-0 no agregado, 3-0. Alô River Plate, alô Argentina, alô Buenos Aires. Alô Buenos Aires. O Grêmio vai aí. O Grêmio está na semifinal da Libertadores. O Grêmio quer ser tetra da América. O Grêmio quer ganhar do River Plate, que está invicto a 31 jogos. Mas antes disso, o Grêmio está ganhando. Está ganhando do Tucumã. Está 3-0 no agregado, André Silva. Leal da área, no lado da área. Não estava na direção exata do gol. Mas eu não acho nenhum absurdo. Acho que poderia mostrar o cartão vermelho. Cícero para a cobrança. Vai ser autorizado pelo juiz da partida. O homem do canhonaço no pé esquerdo. Cícero foi devagarinho, na lenta, bateu. Gol do Grêmio, 44 minutos. Uma cobrança perfeita, o goleiro do lado, a bola do outro, o Grêmio faz 2-0, o agregado 4-0. E eu tô lembrando, hein, alô River Plate, pode esperar que o Grêmio, aí no Monumental de Nunes, vai chegar na semifinal da Copa Libertadores da América. Grêmio 2-0, 44 do primeiro tempo, André. Como? Soltou no meio, grande bola, Luan, quem sabe daí, bateu pro Alisson, vai fazer mais um, bateu, vai entrando. Gol do Grêmio, Alisson. 7 minutos, etapa complementar. 1, 2, 3. Somos 2 da Argentina. 4, 5. 5-0. O Grêmio despachando o Tucumã. Vibrante Tucumã, que chegou a esta fase da Copa Libertadores com uma glória extraordinária. Mas aí dá licença, né? Aí é o campeão da América, aí é o Grêmio. É Alisson que está fazendo mais um. O Grêmio está fazendo 3-0 na arena, 5-0 no agregado. O River Plate pode esperar, porque aí em Buenos Aires, dia 24, o Grêmio vai chegar, Gabardo! 3-0 o Grêmio, Jael Cruel, foi pra bola! Gol! Jael, é, voltou da cirurgia em Taraço, sofreu pênalti, bateu pênalti, marcou o gol. Tá apontando pro Luan, em direção a torcidas organizadas do Grêmio. Estão festejando, 4-0, 6-0 no agregado. E agora o River Plate, 47, o jogo vai terminar. Olhada no Grêmio, tudo é festa, Eduardo Gabardo. Um jogador.